Natal tem alegria, beira mar. Tem explosão de cores em cada esquina. Tem diversão, tem folia, em Natal tem carnaval. Tem alegria pelos quatro cantos da cidade. Num carnaval de rua com blocos, escolas de samba, tribos de índios e grandes shows com diversos artistas nacionais e locais. Carnaval Multicultural. Confira a programação completa no site. Patrocínio Café Santa Clara. Realização Prefeitura do Natal.